aqui mais uma vez novamente, trazendo essa exclusividade aqui do mercado, recém lançada pela Dados. Que marca que é isso? Não existe, né? E olha aí, ó. Se você quer um arguile bom e barato, tá aqui pra vocês. Arguile de 30 reais. Que é isso? Saca, vem com um monte de seu setup com até 200 reais. O arguile mais barato, 200 reais. 30. Já vem completo. Fala, vai se fuder! Sobe daqui, meu! Só não tem prato e respiro, mas tem abafador. E você não perde ele. Cara, esse arguile é um dos mais importantes que eu tenho na minha coleção. Que eu tenho ele, acho que já faz uns 6 anos. Mano, faz muito mais. Eu não sei como ele ainda tá inteiro e vivo. Você pode notar que ele tem umas ferrugens meio perigosas. Captou? Mas é importante que tá de pé, né? É panela velha que faz comida ruim. Bom, então vamos lá. Nunca preparei o roche pra vocês. E aqui, então, em primeiríssima mão, vou preparar este belo roche aqui, ó. Precisa de muita calma e técnica, porque você não pode colocar muito fumo. Senão, trava o... Deixa eu pegar o roche aqui. Que é o abafador junto. Abafador, não sabe que você não... É bom que você não perde. Pronto, um dedinho assim, ó, acima da água. É bom que você... Se você não tem água pra colocar, pra encher a base dele, tem uma coisa que é muito boa nele. Você consegue encher com baba. Que nojo. Então, se você não tem água no local, é fácil de você encher. Não precisa se preocupar com isso. E agora, nada mais, nada menos que as nossas resistentíssimas folhas alumínio. Porém, acho que essa daqui tá um pouco grande. Eu vou utilizar uma menor. Essa parte aqui não vai precisar, por isso que eu tirei. Eu me dei conta disso, que eu sou um cara, eu sou burro. Qualidade e resistência aqui, ó, não rasga. Muito bem esticado. Agora eu tenho uma técnica muito boa aqui, ó. Aqui, ó. Faz a capa. Olha lá. Pro carvão não cair. Ô, Juba, acho que é meu McDonald's! E já tá pago! E assim você não tem perigo nenhum de deixar o seu carvão cair na seção. Ó, olha lá, olha lá, ó, olha lá como ficou bom. Porque assim o carvão não escorrega, como é um roche pequeno, né? Então não tem aquele perigo do carvão estar escorregando e você acabando queimando a sua mão. Fazer bastante furo pra ter um furo melhor. O carvão foi inteligente, só acende um. Da Joy, nosso novo patrocinador aqui, tá conosco no canal. Ai, beleza! Enquanto vai aquecendo o nosso fumo, coloquei o abafador, tá show de bola. Enquanto ele vai cozinhando, vamos falar do meu setup, né, que ele é. Cara, eu gostei bastante da base dele, que é um dado. Eu gosto de dados, e gosto de dados rosa. Cara, essa mangueira, ela é toda trabalhada, uma mangueira muito bonita, tá ligado? Dificilmente você vai achar uma mangueira assim. Ela não é uma mangueira reciclável, então é muito importante você estar lavando e cuidando bem dela. Ela é toda emborrachada. Um ponto fraco que eu achei da mangueira é que é de plástico a pontinha. Então você tem que ter um cuidado a mais com o seu arguile. Aqui do outro lado, uma coisa que eu achei muito ruim é que ele não tem um respiro. Quando o arguile não tem respiro, a minha dica é: puxa com muita força. O arguile tá sem respiro e tá forte. O que você vai fazer pra resfriar o roche e pra tirar aquela fumaça que tá forte? Só dá pra puxar. A gente sobe aqui, tá cheirando ruim. Tá cheirando plástico queimado. Se subindo aqui mais um pouquinho, a gente chega no Adal Stain dele. Adal Stain não, né? A gente chega na Stain. Cara, eu achei ela muito trabalhada. Esse vermelho com os cortezinhos e entre o prata, parece várias janelinhas. Cara, eu achei muito bonito. Uma coisa que eu não gostei muito é que é vermelho e a base é rosa. Acho que eles não combinaram legal nisso, tá ligado? Faltou um pouco mais de intelecto aí. Mas eu acho que já tá bom pra fumar. O cheiro já tá ruim. O cheiro tá com cheiro de plástico queimado real. É um abafador, eu acho. É um abafador pra caralho. Uma sacada dos caras que não foi muito boa é que a base é de plástico. E com ele encostando na base quente, eu acho que vai dar uma derretida. Bom, então vamos à consideração da puxada. Vamos ver qual é, né? Desse narga. E você não precisa nem ficar segurando a mangueira. A mangueira vem direto na sua boca, sente só. Tá subindo água. Coloquei muita água na base. Ele não tem um fluxo muito leve, é um fluxo um pouco pesado, mas também a gente tem que dar uma boa relevada. Porque olha o tamanho dele, custa 30 reais. Você só quer fumar, só quer dar relaxada, tá perfeito. Ele sobe um pouco de água, mas é um ponto bom, porque se você passar do limite da água, você dá duas puxadas e já tá tudo certo. Uhul! E agora eu vou te mostrar, agora acho que já deve ter dado uma aquecida, a gente esperou um tempinho aqui, as fumaças. Você sempre pede, ah, e o fluxo de fumaça? Quer ver fumaça? Porra! Vai se tomar no cu! Quer que saia mais fumaça? Tá subindo um pouco de água ainda. Porra!
É por isso que eu te falo, Arguile, só ele não faz a fumaça. Então não adianta você ver eu fumando no Empire aí, que muitas pessoas falam, mas você não mostra a quantidade de fumaça que sai do Narga. Meu irmão, qualquer Arguile sai fumaça, olha essa porra tanto de fumaça que saiu. Vai se tomar no cu. Pontos positivos. Bota a vinheta aí, Simone. Então é isso, mano. O ruim dele é que ele não tem um respiro e não tem um prato. Esses são os dois pontos ruins dele. Mas agora, em questão do tamanho da fumaça, do tamanho do Roche, da mangueira, do Roche, do acabamento do Roche, da mangueira, uma nota fácil que eu daria pra ele seria de uns 9,72 joões gordos. Ai, que legal, que bonito, que beleza, que alegria. Porque, mano, é um arquivo muito bom. A única coisa de ruim é que ele não tem um respiro e não tem um prato. Mas de resto, qualidade excepcional. Não tem o que mentir ou o que falar de errado aí do Narga. É um desval por R$30. Quem tiver um desval aí e quiser vir junto comigo colocar um do lado do outro, eu vou te mostrar que sai mais fumaça. Então é isso, rapaziada. Ficamos mais uma vez novamente por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostarem, entra no Mercado Livre e escreve Narguile de Dado. Facilmente pra você comprar. Cara, assim que o canal bater 2.000, entra no Facebook que vai ter lá o sorteio pra vocês. Pô, vai ter tudo que tem aí dos patrocinadores. Tem tudo isso aí de patrocinador? Os patrocinadores ajudaram, colaboraram com tudo aí pra vocês pra um mega ultra sorteio radical. E se você ainda não me segue nas redes sociais, tá aqui, ó, todas pra vocês. Instagram e só tem ele por enquanto. E tem cupom de desconto aqui pra vocês. Entra aí no site da Arguileiro pra você comprar umas bases, uns arguilhos da hora se você achar. Entra no site da Ergo, você pode achar várias camisas bacanas. E agora temos o Cloud Ruka. Se você quiser comprar o Empire, que tantas pessoas falam, cara, eu não acho que o preço que você sugeriu, R$135. Então corre lá, que tá por R$135. E você pode usar o cupom de desconto do Planeta Tufi, que você vai ganhar 5% de desconto e aquele lindo chaveirinho. Tá longe, não vou pegar ele agora. Vai ter assim. Pra marcar. É mentira, é mentira. Então suiga, suiga. Porra!